E o papo agora é cinema. Olha, esta semana rolou o CinePE, o evento que reuniu os melhores, os maiores nomes do cinema brasileiro. E claro, fui lá conferir, assistir alguns curtas. Olha, foi super interessante e registrei tudo pra você. Anos do CinePE, né? Uma data, um momento marcante para esse evento que há tanto tempo, né, homenageia o cinema no Brasil inteiro. Pois é, são 20 anos de esforços, esforços de equipe, não só meu, de Sandra, dos meus filhos, da minha equipe de trabalho, a fixa, a que a gente agrega. É uma família, como eu digo, e um trabalho que a gente tem muito prazer de fazer, tem muita vontade, apesar de tantas dificuldades que é fazer produção cultural nesse país, sobretudo nos últimos 5, 6 anos, né? E que você falasse um pouco dos homenageados também. É outro trabalho para a gente pensar, né? A gente fica buscando nomes. São tantos, né? Graças a Deus. Que merecem homenagem, né? E aí fomos buscar esse ano o Jonas e a Carla, né? Peraí, Rabecão, faz o seguinte. Pega a porra da maconha lá no carro. Tá no banco do passageiro de baixo. Eu vou dar um tempo por aqui. Entendeu? Jonas tem uma filmografia enorme, né? Inclusive trabalhou em alguns filmes aqui em Pernambuco, embora seja, né, um ator do eixo Rio-São Paulo. Eu acho que merecia essa homenagem. Carla é uma pessoa amiga, querida, e também merecia essa homenagem, a primeira também que ela recebe do cinema brasileiro. Primeiro, que honra para Pernambuco ter você aqui, né, com um trabalho tão incrível. E acredito que seja uma honra para você também ser homenageado nessa noite. Claro, aqui é um festival histórico. Eu tenho uma ligação com Pernambuco muito forte através de que você viu ali, de Cláudio Assis. Não é só isso, não. Eu participei de alguns festivais. E depois de mais de 40 filmes, ser homenageado por um festival histórico como esse é uma honra e um orgulho. Tantos bons profissionais aqui, quer dizer, rola uma troca de energia, de trabalho. Hoje é uma confraternização para você. Fora que eu acho que Pernambuco tem revelado talentos fantásticos, né? Pernambuco se diferencia de muitos estados, porque tem dado ao Brasil um ator como Irandir Santos, Cláudio Assis, Lírio Ferreira, Brenan, tanta gente boa. Agora o nosso novo diretor que foi para Cannes, né? Então, é uma terra que me toca muito pela sua vitalidade, pela sua energia, pela força que tem. Para você, como é fazer cinema? Como é que o cinema te toca? Ah, eu acho que no cinema a gente consegue fazer mais poesia, né? E tocar as pessoas de uma outra forma, as pessoas diferentes da televisão, né? As pessoas param tudo o que estão fazendo e assistem o filme do início ao fim, né? Então eu acho que a gente consegue acessar talvez um pouco mais profundamente, né? Caio, como é que é participar aqui do CinePE? Você que veio de São Paulo, ser recepcionado aqui pelo Nordeste de braços abertos e num evento que está completando 20 anos, quer dizer, um evento muito importante pra gente. Acho que a palavra mais simples é uma honra, né? Realmente é emocionante, assim, quando eu filmei, eu escrevi, eu nunca projetei uma coisa tão linda, assim. Eu sou muito fã da arte nordestina e Pernambuco, então, né, em todos os sentidos, no Brasil, tem uma personalidade que inspira qualquer região do Brasil, né? Na TV vai para um rápido intervalo e no próximo bloco já consigo até, ó, sentir o cheirinho de comida boa no ar. É que no próximo bloco nós vamos falar sobre a gastronomia do restaurante Modigliani. Então não saia daí.